Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aulinha? Essa semana nós vamos começar a trabalhar o numeral 5, tá? Então, o numeral 5 ele é bem fácil de fazer, ó. Um pauzinho e um barrigão. Fácil, né? Então, a primeira lição que vocês vão fazer é a da folhinha do numeral 5, tá? A primeira coisa que vocês vão fazer é preencher o nome e pedir para a mamãe colocar a data. Vai pintar o ursinho, vai pintar o numeral 5 que ele está segurando. Vai cobrir o pontilhado do nome do numeral 5 e vai pintar apenas 5 ursinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Pinta bem bonito, tá bom? Depois vai cobrir o pontilhado do numeral 5. Facinho, né, essa folhinha? Faça com capricho, tá bom? Beijos e até a próxima aula!